É um prazer estar aqui no programa Viva Bem, para estar auxiliando, tirando algumas dúvidas para os iniciantes do ciclismo. É muito importante para os iniciantes ter um cuidado especial ao aparelho cardiológico, tá? Tendo algum familiar com alguma história positiva, grave, esse deverá, antes de iniciar as suas atividades, procurar um médico especializado para evitar alguns tipos de complicações. Estando apto a pessoa a praticar o ciclismo, a mesma não poderá de esquecer que existem alguns equipamentos que deverão ser utilizados para prevenir alguns tipos de lesões, que são inúmeras as lesões causadas pelos praticantes de ciclismo. É importante o uso do capacete para diminuir a incidência de traumatismo craniano, o uso de cotoveleiras para diminuir a incidência de doenças do tendão, tendinites e epicondilites, causa a trepidação, diminuir também a incidência de tendinite do patelar, importante o uso das joelheiras, e também a sapatilha. O uso inadequado do calçado poderá gerar uma doença, uma fascite plantar, é um quadro doloroso na planta do pé quando não se usa o calçado adequado. São inúmeros os benefícios dos praticantes de ciclismo: diminuição da ansiedade, do estresse, melhora quadro depressivo, melhora o tônus muscular, fortalece a musculatura em um conjunto geral, a musculatura dos membros superiores e dos membros inferiores, englobando a musculatura do quadríceps e panturrilha. Este, quando se iniciado adequadamente, tem um resultado muito satisfatório. A prática do ciclismo de forma errônea poderá ter suas consequências. Como enumerei anteriormente, existem algumas patologias causadas no ciclismo, como tendinite, epicondilite nos membros superiores, tendinite em joelho, fasciite plantar, devido aos traumas também causados pelo ciclismo, fraturas, luxações, são os mais graves, as incidências maiores. Você que se encontra lesionado devido ao ciclismo, procurar o seu médico para elucidação diagnóstica, para um exame físico, talvez até mesmo um exame de imagem, para elucidação e tratamento de suas lesões. Devemos adquirir uma postura para diminuir os tipos de lesões musculares, diminuir dor lombar. Eu indico a vocês, iniciantes do ciclismo, fazer alongamentos antes, durante e depois das atividades, adequar o quadro da bicicleta, regular numa posição ideal o selim, para não ter dor lombar, evitar declives e aclives acentuados. Você que leva uma vida sedentária, eu te aconselho e te convido a iniciar uma atividade física o quanto antes, não esquecendo de uma avaliação de um profissional de educação física, do seu médico, para evitar alguns tipos de lesão. Precisando de um atendimento médico para esclarecimento, estou à disposição no Hospital e Maternidade Santa Luzia, na Praça Dimas Carrilho, em Goianésia. Queria aqui agradecer a oportunidade do programa Viva Bem para estar dando algumas dicas para você que quer iniciar uma atividade de ciclismo. Meu muito obrigado. Quer um plano de assistência que cuide de você e da sua família? Conte com a Divina Luz. Aqui você encontra planos de assistência completos que te amparam em todas as horas. Descontos especiais nas principais clínicas médicas e odontológicas, hospitais, laboratórios, farmácias, entre outros. Sempre pensando no seu bem-estar e da sua família. Entre em contato e saiba mais. Avenida Goiás Sul, número 1637. Informações pelo 3353-1468 ou 3353-3082. WhatsApp 98559-9956.